Salve, salve galera, tamo de volta, mais um vídeo dessa vez para estar trazendo aí, apresentando, né, esse ônibus aí, cara, ônibus bem interessante. Esse é o Neoplan New Tour Liner Euro 6, né? Esse ônibus aí eu baixei ele lá no canal do Lauro Wagner, né, o LW Games aí. Ele trouxe esse ônibus lá no canal dele e de quebra ele colocou algumas skins BR nele aí também, tá bem daorinho o mod. Tem animação ali nos vidros ali, vamos ligar ele aqui, ó. Vocês observarem lá, a janela abre lá, ó. A porta também tem animação aqui, ó. Bem daorinha. Tem alguns opcionais interessantes aí. Ele tá trabalhando nas skins dele. Ele, no vídeo dele lá, ele comenta, né, que mais pra frente ele vai dar uma mexida nas skins. Ele já deu uma upada ali em algumas skins ali, mas disse que vai trazer mais algumas novidades aí pra esse ônibus, cara, que tá bem bonito, mano. É um ônibus... Tá certo que não é um ônibus BR, né? A gente não vê desse modelo de ônibus rodando no Brasil. Mas, cara, muito interessante esse ônibus aí. Muito legal mesmo. Tem um som aí até bom de ouvir, né? Um som agradável, não tem aquele ronco zoado, tá ligado? Tem um aerofólio ali, mano. Por incrível que pareça, ele tem um aerofólio maroto aqui, ó. Top demais. Então é isso aí. Vamos ali na concessionária. Ele também tá na MAN. Vamos lá na concessionária da MAN, a gente vai dar um visitar a concessionária aqui. Chegando aqui na concessionária da MAN, a gente vai pular para frente e vai aparecer aqui, ó. Belezinha? Ele já vem com essas rodas, lembrando que se você preferir também, você pode ir lá na concessionária de mods que ele encontra lá. Ele já vem com essas rodas aqui, né? Inclusive tem ali a logomarca da MAN. Eu coloquei ele preto com as rodas na preta ali, né? Que eu achei mais top. Então lá, é uma cabine, né? Um chassi, dois motores e transmissão de 6 velocidades. Aqui tá o interior dele, interior bacana. Tem o GPS ali, funciona tudo aqui, seta, tudo certinho. Aí nas pinturas, galera, o que, que vai acontecer? Para vocês escolherem as pinturas BR, vocês vão vir aqui, ó. Igual no caso da 1001, tá escrito 1001 ali. A do EAA ele colocou também, essa do EAA ficou até bonita, cara, ficou top. Aí você desce mais um pouco e você vai achar da Gontijo. Aí você desce mais um pouquinho, você vai achar da Pássaro Verde, que é a que eu estou ali. Aí Santa Fé, Saritur. E são essas aí as brasileiras. Lembrando que no caso aqui, ó, da Saritur, você vem no caso da Saritur e do EA, né? Tem umas outras ali. Você vai vir aqui na frente e vai procurar ali, ó. Que ele tem um opcional aqui, ó. Na frente, tá vendo? Vocês podem estar escolhendo ou então vocês podem deixar sem nada, né? Tipo, deixar assim, ó. Vai ficar assim, vai ficar preto, tá ligado? Mas como ele tem algumas skins de outros países aí, né? Igual a Top Sun. Então você tem que, se você fosse rodar com a Top Sun, né? Você vem aqui e procura da Top Sun aqui, né? Cadê a Top Sun? Sei lá, mano. Aí, ó. Top Sun, tá vendo? Então isso aí é pra quem for jogar lá nos mapas gringos, for jogar num Pro Modes da vida aí. Você vai lá e coloca aí as skins gringas aí. Ó, tem uma tal de Varan aqui, ó. Varan. Varan, hein, Caio? Varan, hein? Então nós vamos colocar aqui Santa Fé. Pra gente ver de qual é. Vamos deixar da Santa Fé. A gente vai procurar aqui, ó. Santa Fé. Cadê? Santa Fé. Tá aqui. Aí ele tem outros opcionais. Igual eu falei, tem um aerofóliozinho ali atrás. Ah, você pode colocar se você quiser. Né?
Aqui você vai ter algumas outras coisas. Alguns opcionais eu não coloquei porque são opcionais meio que gringos, tá ligado? Então eu não coloquei, mas aqui ó, dá pra colocar os passageiros, né? Dá pra você colocar o cobrador lá dentro, lá, né, mano? O cara lá, né? Aí aqui você coloca aqui atrás, tem como colocar essa telazinha, mas aí fica essa bandeirinha ali da Turquia, então vou tirar, né, mano? Fica zoado. Aí aqui você pode estar colocando um friso, tem um friso aqui, né? Não apareceu porque essa skin é branca. Aqui tem uns parabaros ali. Aqui no interior, ele tem como você tá trocando volante. Tem alguns opcionais de volante, mas eu achei mais top esse aqui. Ele funciona os itens de cabine, tá? Os acessórios da DLC aí, ó. Você colocar aqui, ó, canequinha ali, pá. Deixa eu ver o que mais que é interessante mostrar. Ah, sim. Quando você escolhe a skin da cadê? Contígio. Vamos achar que Contígio. Aí se você vir aqui, ó, ele tem um vidro aqui, tá ligado? Tem como você colocar logo da Contígio ali, ó. Deixa eu só achar. Porque os Doom aqui é meio junto demais, né, mano? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se é esse. Não, esse aqui é a bandeira. Esse aqui não é. Deixa eu ver esse aqui. Aqui, esse aqui, ó. Aí você vai procurar aqui, lá, Contígio. Aí quando a gente for lá no vidro traseiro, vai estar logo a marca da Contígio lá. Aqui atrás tem mais uns opcionalzinho ali, uns Vzinho que você coloca ali. Só aparece umas letras V ali, sei lá porquê. Tem umas outras logomarcas aqui que você pode estar colocando se você quiser, mas é mais no estilo gringo, né? Parece aqui uma águia aqui, pá. Aqui tem uns outros adesivinhos aqui, mas isso aí também não combina muito com isso pra jogar no BR, né, mano? Então é isso aí, galera. Era só pra mostrar. Ah, tá. Ele colocou o opcional de placa BR também. Você vai clicar nesse boom e vai procurar aqui, ó. Placa. Esse aqui, ó. Placa. Ó, placa BR. Que é isso aqui? Ah, umas bandeirinhas ali também. Nós não vamos usar, né, velho? E aqui outros adesivos ali que a gente também não vai usar. E aqui a gente vem aqui também e põe o Contígio ali, né, mano? Pra ficar bonito. Tá aí, olha aí, ó. Show, mano. Aí se você quiser tirar essas rodas aqui e colocar roda BR, né, mano? Aí põe as rodas original do jogo também, se quiser, fica a critério dos seus aí, ó. Olha lá. Aí você tem que pôr o cubo, montar tudo direitinho ali, ok? Então é isso aí, galera. Mais um mod aí sendo apresentado aí no canal. Agradecer lá o Lauro, né, mano? Lauro Wagner do LW Games. Ele comentou sobre um site que ele tem também de download de mods, né? Então a gente vai estar deixando o link do canal dele na descrição. E lá na descrição do canal dele vocês conseguem estar encontrando todos esses links importantes aí, ok? Então eu espero que vocês tenham curtido. Cara, eu achei muito bonito esse ônibus, velho. Muito da hora mesmo, hein? Vamos fazer uma viagem logo logo com esse busão aí que eu achei top, hein? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Rise Gamer, valeu! Tamo junto, lembrando que aqui a gente gravou no mapa Estradas do Brasil. Ele também tem rodoviárias funcionais, basta você baixar o mod de passageiros que tem lá no site, né, ativar aí e ser feliz, belezinha? Rise Gamer, valeu, tamo junto e eu fui, valeu!